Oi pessoal, hoje eu vou fazer um vídeo abrindo um Poppet que eu ganhei de aniversário. E ele tá aqui, olha, ele é de coração. Vamos abrir ele pra gente ver. Então, gente, eu já abri. Olha como que ele é. É muito macio. Olha, não quebra, nem é duro. E ó, então, pessoal, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Um beijão para todos vocês. E tchau, tchau. Até o próximo vídeo.